montagem do palco, que geralmente leva uma semana, a gente enfrentou dificuldades sobre-humanas dessa vez. Ninguém podia parar a chuva. Nós orávamos, mas o nosso Deus, que é todo-poderoso, se ele não parava a chuva, a gente só podia louvar e agradecer, porque ele estava no controle, ele tinha um propósito. E nossa fé foi realmente provada. Porque todos os anos Deus parou chuva, Deus parou vento, Deus nos deu tantos livramentos e dessa vez Ele estava permitindo a gente ser testado nesse nível, sabe? De montar as coisas, ter que desmontar, correndo às vezes até risco, né? Porque equipamentos elétricos não combinam com água. E até que na sexta-feira à noite eu recebi a notícia de que a gente estava mesmo na véspera e não tinha condição da gente fazer a gravação como a gente gostaria. Eu fiquei arrasada, eu por alguns momentos assim eu não entendia nada, não conseguia compreender. Às vezes a nossa fé não é suficiente, mas conhecendo Deus como a gente conhece e tendo a prova do amor dele por nós ali na cruz do Calvário, cala qualquer questionamento nosso e a gente só pode adorar. E eu entendi mais do que nunca, o que eu já sabia, sempre disse, mas não tinha sido provado a esse nível. Que a nossa gravação, ela é só um pretexto, sabe? Naquele momento de tomar uma decisão do que fazer no sábado, eu me lembro que eu estava com meu pai, o Gustavo, o Azaf, eles tinham acabado de chegar do palco. Conversei também com a Janete e eu disse com muita paz no meu coração e disse: olha, nós vamos fazer, o grande ajuntamento vai acontecer, porque ele é a essência. O clamor que nós vamos levantar pelas praias, pelo litoral brasileiro, é a razão. E a gravação, se ela acontecer ou não, não tem problema. Para mim, ministrar no sábado foi muito emocionante. Eu posso dizer que essa foi a segunda noite mais emocionante de ministração na minha vida. Eu só comparo o sábado a um culto que eu ministrei logo depois que o Gustavo sofreu um acidente. Eu subi ali naquele púlpito e olhava, é interessante, foi na beira do mar também. Eu olhava aquele mar, aquela glória de Deus e eu não podia entender, mas eu podia adorar e eu adorei o Senhor intensamente. Foi muito emocionante. Para minha surpresa, domingo eu fiquei sabendo que eles conseguiram gravar 10 câmeras e, como diz meu pai, foi um ato heróico mesmo, sabe, da nossa equipe. Conseguir fazer aquele evento e da melhor maneira possível e conseguimos registrar. Eu fico muito feliz porque a gente conseguiu registrar. Agora a gente está tentando usar nesse DVD imagens das duas noites, porque a coisa mais linda do sábado não está realmente no palco, faltou muita coisa ali no palco. A gente não tinha nem camarim direito, nem escada direito para descer, para a gente trocar de roupa, enfim. O palco não é o mais bonito, mas aquela multidão, 120 mil pessoas, o maior evento do Rio Grande do Norte até hoje, foi esse milagre desse ajuntamento. Mesmo com a ameaça de chuva, as pessoas estavam lá, foi maravilhoso. A gravação segunda-feira foi um presente de Deus, porque Ele é soberano, Ele controla tudo e Ele já sabia como seria especial, né, passarmos por essa prova e depois de aprovados, ganharmos uma noite extra, uma noite muito mais íntima. E a audiência ali do coral é que fez parte da gravação no teatro, então o teatro inteiro cantava tudo, era muito lindo. E muitas pessoas foram salvas na segunda noite, na hora do apelo. Eu me lembro também de pensar isso. Uma alma vale mais do que o mundo inteiro. Se Deus quer fazer duas vezes esse evento, porque tem alguém que vai estar no meio daquele teatro, que vai converter naquela noite também, já valeu a pena.